Αλλά θα μου Puxa, foto vai, bonita, vai, cara. Pra frente, pra frente. Vai. Dá mais uma embaladinha dessa. Tem que filmar, hein, Lu? Eu tô filmando. Tá filmando. Você vai pro YouTube. Você vai pro YouTube. Segura. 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 Otália, eu vou segurar a tua roda no ar. Vai. Um, dois, três, um, foi. Vai. Batalhinha não é mais o mesmo. Aê! Esse é o velho Batalha. Representante feminina, faz bonito. Vai embora. A gente nunca esquece. Devagar, pra esquerda. Devagar, pra não bater. Devagar. Calma, calma. Peraí, calma. Calma, para. Devagar. Parou. Vai, ó. Vai. Quer um empurrão aí? Um, dois, três, devagar. Vai, devagar. Os fotógrafos são chatos, né? Os caras estão fazendo força, não tem foto. Pô, não temos quebrado. Quando bateu, não quebrou. Vai. Oi, mais falso, viu, cara? Beleza, você viu o bizu aí, ó? Não, o que é? Ó, o movimento aí. Foi um movimento certo aí, né? Deixa eu vir pra cá, pra pegar o detalhe do... Não, é o Joel. Ah, tá. Mas devia já tô lá, né? Então dá pra fazer devagar. Vai. Acelera.
Direito, direito. Isso. Pode balar. Fala um pouquinho. Ai, que cena mais bonita, velho. Faz de novo que é pra tirar mais uma foto. 1,5 metros do chão a roda. É, aqui, ó. O pessoal parou no teste puro ali, ó. Coisa linda! Passou bem, hein? Vai passar bem pra direita, tá? Joga com a direção pra esquerda. Vai. Beleza, lá pra direita, tá? Direita agora. E Rafael? Fala mais, cantor. Não quero, não quero. Ih! Fala mais. Ai, coisa chata. Não tem nem pau pneu. Eu avisei, viu? Vai esquerda. É, Rafa. Ô, Rafa. Ó, socado, ó. Socado agora. Ó, oh, não tanto pra esquerda, né? Aê, assim. Fala mais, filho. Yeah. Tem bloqueio? Ele tá fazendo gangorrinha lá com as crianças. Fazendo graça. Já virou pro Valendo! Cadê o bloqueio, Toninho? Mais pra esquerda! O bloqueio tu vai passar assim, ó. Ó, até peidou o carro agora. É muito rio. Só dos dois ou só do traseiro? Ah, os dois é mais bonito, né? Vai sentir a diferença. Ó, ó, ó! Ai, caramba! Graça, né? E nem graça, né, Tony? Você estressa, desce em mim aqui agora. Pra esquerda, pra esquerda. Paim, qualquer coisa é só. É só largar. Devagar. Aí, Lu, tô te chamando aqui. Eu tô achando que o drone vai arrastar. É porque ele é. Pode repetir, a Lu tá na escuta. Aqui é o Zé Alberto. Já tá nativa, Jabulani. Já tá nativa. O ângulo de ataque dele, o ângulo de saída é o maior, rapaz. Ela falou que a Jabulani tá começando a descer agora. Agora vira tudo aqui. Esse é o maior risco dele, né? Grandão. Devagar, devagar, devagar. Não tá pegando. Esse é o problema. A roda está no ar. Aí. Cadê a Chique, ô Luciano? Pode ir embora. Aí. Quem tá dando instrução pro Batalhinho? O Batalhinho é o cara. Bate esquerda. Isso vai tombar. Aí. Este lado para cima, hein? Agora vai virando tudo para tua direita, devagar. Sem emoção. Pera aí que a roda ficou no ar, Batalhinho. Pra tirar foto, rapaz. Sem emoção. Sem emoção, Batalhinha. Anda pra frente, Batalhar. Sem emoção. Quebrou o farol. Quebrou o farol onde, Dami? Não tem foto, não? Tô com medo. Olha, olha, olha. Vai virar, vai virar. Não tem nos sertões. Vai virar, vai virar. Sertões é coisa de quem gosta de ficar pilotando em plano. É. A foto. Tira a foto aí, vai lá. Vai lá, moleque! Isso aí, com emoção! Você puxou o pai, velho. Vamos embora! Melhor que o pai.